Então vamos lá então. Bom dia, Yuri. Bom dia, tudo bem? Beleza, time alternativo, mas muito forte, né? Dá para dizer que é um time alternativo mesmo? Tem você, Robinho, Dátolo? Então, a gente encara isso como o Atlético hoje tem um grupo, né? Isso é importante porque jogadores que seriam os alternativos dão conta do recado, podem ser titulares em qualquer time do Brasil, então nosso grupo é muito forte. Hoje a gente pode dizer isso. Como que vai funcionar esse ataque aí? Você, o Robinho, o Casares, muita expectativa da torcida com esses novos nomes, você entre eles para a temporada. Ah, a gente vai ser a primeira vez que a gente consegue treinar junto, né? E a gente vai poder jogar junto também. E eu tô animado porque o Casares é um jogador muito inteligente, a gente já viu isso. O Robinho nem se fala, dispensa comentários, então, apesar de ter um ataque inteligente, a gente tem um ataque muito rápido também. Oi, Yuri, diante de tantas opções ofensivas, bate uma certa apreensão de repente, não ter tantas oportunidades quanto você gostaria? Vai ter oportunidade quem treinar melhor. Isso, sem dúvida. Então, eu não me encolho por isso. Eu encaro como uma situação muito boa, porque no dia a dia você vai ter que estar sempre dando um pouquinho mais. Então, essa é a motivação que a gente precisa, porque é só assim que a gente vai jogar. E como você espera esse jogo? A torcida do interior, todo mundo estava querendo ver um time forte do Atlético, o Robinho. E a URT, por exemplo, endureceu para o Cruzeiro, empatou no Mineirão. Como você espera esse jogo desse sábado? Vai ser um jogo difícil, a gente tem certeza, porque eu acompanhei o jogo contra o Cruzeiro. E eles têm uma equipe muito forte. E assim, apesar da gente ter um time muito bom também, é certo que a gente vai encontrar dificuldade, porque esse Campeonato Mineiro está bem complicado também. Oi, Yuri. Você vai formar ali a dupla de ataque ao lado do Robinho, que é um jogador que chama muito a marcação do time adversário. Você crê que isso pode... Não é uma facilidade, mas quem sabe sobrar um pouco mais de espaço para você fazer até o papel de um centroavante? Não, com certeza ele chama bastante atenção, né? Tanto com a bola no pé quanto sem a bola no pé. Mas eu não acredito que isso vá facilitar um pouco para mim e um pouco mais para o Casares, porque a gente vai estar jogando contra 11 também. Então, com certeza eles são capacitados de não deixar espaço, e é isso que eles vão tentar, mas eu não encaro como se eu fosse ter uma facilidade nesse jogo só pelo fato do Robinho estar do meu lado e chamando mais atenção. Eu acredito que, do jeito que a gente vem acompanhando o Campeonato Mineiro, as equipes de menor expressão estão passando dificuldade para as equipes grandes. Mas a gente também tem qualidade para furar esse bloqueio. Com certeza a gente vai encontrar um jogo duro lá. Mas a gente tem capacidade de enfrentar isso, sim. Ô Yuri, são jogadores ofensivos, esse quarteto, né? E como funciona a recomposição? O Diego Aguirre conversou com você sobre isso. Cada um ali da frente vai dar um pouco. Vai dar um pouco, né? Só porque a gente está jogando com dois atacantes agora que a gente vai ficar estático na frente. A gente tem uma função de da bola estar no lado, o atacante oposto fecha um pouco. Então a gente vai estar sempre dando um pouquinho a mais ali, porque hoje em dia o futebol pede isso também, né? A gente joga com 11, mas os 11 estão marcando atrás da bola, tudo no mesmo espaço. Isso, assim, a gente já está acostumado a isso, sabe? Não tem mais essa de jogador ficar parado na frente. O Yuri, dois aspectos, por favor. Se o posicionamento que você vai fazer nesse sábado se aproxima um pouco do que você fazia lá na China, chegando mais à área do que mais aberto pelos lados, e se você acha que isso pode se dar bem na partida contra a URT. E se você está se cobrando aí, ansioso para fazer o primeiro gol em jogo oficial, já que você fez aquele gol lá na Florida Cup, participou do jogo contra o Boa, deu uma assistência para o Luan, mas o seu primeiro gol oficialmente. É complicado a gente dizer que não está pensando nisso, porque a gente pensa. A gente procura primeiro ajudar o time de qualquer forma, que seja positiva, tanto voltando na marcação quanto chegando na frente. Mas a gente pensa assim nesse primeiro gol, mas antes disso a gente quer que venha a vitória, né? Então eu me cobro sim todo dia, tanto que se vocês repararem, eu tô ficando ali depois do horário batendo uma bola ali ainda, vai tentar aprimorar, mas antes disso a gente precisa da vitória, porque no final da fase classificatória que vai contar vai ser a liderança ali, as duas primeiras posições, né? Então eu fico nessa ansiedade sim, mas também eu já conversei com o professor Aguirre. Já me deu muita tranquilidade, passou muita confiança que na hora certa vai sair. Então, se não sair nesse jogo, eu indo bem, para mim já tá de bom tamanho, ajudando a equipe, saindo com a vitória, para mim tá de boa. Yuri, você quando chegou,
brigaria por posição com o Lucas Prato. Na Flórida jogou mais centralizado e agora no decorrer das partidas vem jogando na beirada do campo. Qual a posição que você prefere jogar? Eu prefiro jogar nas beiradas do campo, tanto na esquerda quanto na direita. Sendo que eu comecei a minha base de centroavante, né? Pela altura, né? Mas há muitos anos que eu não venho exercendo essa função de centroavante específico, né? Mas já deixei bem claro para o professor Aguirre que, se for de caso precisar, eu também estou à disposição. Não é a minha preferida, mas eu estou à disposição. E a minha preferência é sempre jogar pelos lados. Aí não tenho preferência, tanto lado esquerdo quanto lado direito. Há pouco você disse que quem treinar melhor vai ter mais chance no time. Aquele treino ali no finalzinho, chutando algumas bolas de um lado, depois do outro, com a direita, com a esquerda, já é parte para tentar mostrar algo mais para o Diego Aguirre? Não, é parte de aprimoramento. Eu não sou nenhum jogador experiente que já treinou bastante na vida. Minha carreira é curta, tenho 24 anos só, então eu tenho muito que aprender ainda e muito que aprimorar. Então eu não encaro como se o treino acabou, eu posso ir para o vestiário, eu posso ir para casa. É sempre importante a gente fazer alguma coisinha a mais, porque de repente no campo, se aparecer uma bola dessa, já sei o que fazer, já sei como fazer. Então é importante, não custa nada, 5, 10 minutos ali, então isso faz bem para a gente. E? Mais uma. Você pode explicar mais detalhadamente como que foi aquele treino no final? Tinha um dos bonecos infláveis ali colocado perto da trave. Qual que era o objetivo? Acertar o boneco ou acertar entre ele e a trave, que havia um espaço pequeno? Acertar o boneco já é uma boa referência, mas se possível acertar entre o boneco e a trave seria perfeito. Então, eu deixei como essas duas opções, né? Até porque é difícil você sempre acertar um espacinho. Né? Conforme você for aprimorando, você for treinando também, você já consegue acertar de melhor forma, né? Então eu busquei tanto o boneco quanto o espacinho do lado atrás. Em uma das suas respostas, você falou aí que assistiu ao jogo do Cruzeiro contra a URT. E a gente está com a pauta que é basicamente isso, porque, pelo que a gente vem já apurando, muitos jogadores não gostam de assistir futebol. No seu caso, você foge a essa regra? O que é que o Yuri gosta de assistir na televisão? Sábado, exemplo, a gente vai jogar domingo. Sábado eu prefiro parar depois do almoço e ficar assistindo o Campeonato Europeu, porque é um nível bem mais alto, a gente sabe da qualidade dos jogadores, até porque a gente vê milhões de jogadores brasileiros no futebol europeu. Então, ali é uma oportunidade de aprender também. Sábado eu prefiro parar e assistir o futebol europeu, mas também se estiver acontecendo um jogo de um time grande aqui no Brasil, eu paro para ver, Campeonato Paulista, Carioca, não tenho assim, uma certa preferência relacionada ao futebol brasileiro, não. Além de futebol, alguma outra coisa que você gosta de assistir também? Filme. Ontem mesmo assisti um filme. Tenho ficado muito caseiro, né? Fiquei um tempo na China, numa cidade de menor expressão, então fiquei muito caseiro. Hoje em dia eu também gosto de ficar em casa assistindo um filme com a minha noiva. Pra mim já tá de bom tamanho. Né? Valeu, gente. Obrigado, tá?
Pelo mundo? E? Diego, bom dia. Como está, bom dia? Na atividade você sinalizou que vai poupar alguns jogadores, mas a gente vê uma linha ofensiva de muita qualidade com Robinho, Casares, Dátolo, o que significa que você tem um grupo forte, sim, independentemente de quem for escalar, né? Sim, é verdade. Coisas que nós tínhamos falado duas semanas antes, que quando todos os jogadores estivessem disponíveis, nós íamos a ter um time forte, um elenco, e ter opções excelentes como para conformar um ataque como você vê com Robinho, com Yuri, com Casares, com Dátolo, que faz que nós tengamos um time muito forte para o jogo de amanhã. Guiri, você comentou sobre Robinho e Casares, os dois não atuarem 90 minutos pela Libertadores. Existe alguma possibilidade de, nesse jogo, um dos dois ficar o tempo todo em campo? Não, aqui acho que é diferente, né? Não é um jogo com tanta importância como são os jogos da Libertadores. Então, isso vamos ir vendo como eles se sentem. Probablemente voy a hablar con ellos cuando acabe la primera parte. Y dependiendo de cómo ellos se sientan, tal vez sea bueno que puedan hacer 90 minutos, más no mínimo 60 o 70 minutos, yo gustaría que ellos hicieran. Con esas tantas opciones, ¿no va a llegar el Cleiton para el ataque del Atlético? O torcedor, até você falava, não é problema, é até bom, né? O treinador gosta de opções. E a gente vê que para esse jogo você vai deixar o Robinho mais como referência, aquele falso 9, até uma função diferente para o torcedor que está acostumado com o Robinho, não? Não, Robinho, a ideia é movimentar ele por todo o ataque, né, com certa liberdade. Não é um falso 9, é um atacante que, assim como o Yuri também vai ser um atacante, e que se pode movimentar e ter liberdade de pegar la bola, de hacer diagonales, de ir a los espacios y de jugar, ¿no? La intención que cuando usted tiene un campo jugadores de tanta calidad, de técnica, intentar hacer un buen juego y ser tener un ataque fuerte. Gustaría que este juego fuese en casa para tener un campo mejor, más está todo bien, tenemos que ir fuera y no perder el foco en que nos tenemos que ganar ese juego para continuar primeros con el Campeonato Mineiro, que es un de nuestros objetivos. Por eso es que tomamos muy en serio este juego y respetamos, como siempre falo, los rivales y vamos a prepararnos para que cada jogador dê seu máximo. Diego, se a gente observar o time que deve ir a campo neste sábado, o Yuri, o próprio Dátolo, o Lucas Cândido, enfim, até o Thiago Ribeiro, que deve ficar como opção, eles seriam titulares em outros clubes do Brasil pela qualidade que tem e pela formação que o elenco do Atlético também tem hoje. Agora chegou no estágio que, além de administrar o time dentro de campo, tem que administrar um pouco fora também, porque os jogadores querem espaço, mas só dá para jogar 11. É um trabalho que começa a ser feito também? Sim. Temos que fazer um trabalho dentro de campo e fora de campo. É muito, muito importante. Nós tentamos ter respeito por todos. Acho que nós mostramos respeito para os jogadores no dia a dia, cuando hacemos el trabajo, cuando trabajamos con los que juegan, con los que no juegan por igual, dando que ellos se sientan parte de importante, cada jugador es importante. Y além de eso también estamos dando oportunidades de jugar, de pegar ritmo y de mostrar su fútbol. Después, yo como entrenador gusto mucho de tener opciones de tanta calidad, porque vamos a tener muchos juegos por la frente, muchas cosas acontecen y siempre, no siempre puede tener los mismos jugadores. Por eso,
nós trabalhamos muito com todos os jogadores, cuidamos deles e queremos que eles estejam prontos, mas se sintam felizes de ser parte deste time. Aguirre, o time do Atlético até agora vem fazendo rodízio, não só no ataque, como no meio, até na defesa também. O senhor espera ter um time certo, escalado, que o torcedor conheça, do goleiro ao ponto esquerdo, se pode dizer assim, em breve, ou prefere continuar com a filosofia de trabalho de rodízio dos jogadores? Acho que não, ninguém tem dúvida de que o time que está jogando a Libertadores é o mais próximo ao titular. Isso, acho que não. Podemos ter alguma variante, alguma opção, dependendo dos rendimentos. Pero acho que el torcedor sabe, cuando ve el juego de Libertadores, cuál es el time titular. Ese es un mensaje claro. Después que demos opciones a los jugadores para Campeonato Mineiro, para preservando, porque priorizamos Libertadores por encima del Mineirão, eso está, es así. El gusto de tener un time base. E depois depende dos rendimentos. Aguirre, você disse quarta-feira passada sobre as suas convicções. Mas assim como você, o torcedor, cada um tem a sua também. E às vezes, claro, corneta, fala que deveria ser uma formação diferente. Sim. Pegando como base o treino de hoje. Nas redes sociais, alguns já acham que o Dátolo poderia ser mais centralizado e o Robinho como ponta. Para que não haja dúvidas com relação ao seu trabalho, às suas convicções, como é que você imagina cada uma das opções ofensivas que você tem numa formação ideal? Como imagina uma formação ideal de... Por exemplo, Cazares, você o vê como armador? Dátolo, ele é um armador ou um ponta? Tá bem. Sim, é normal. É um time tão grande e com tanta... com uma torcida muito apaixonada que todos tenham uma opinião. Y yo respeto mucho él, lo que fala cada uno, así como ustedes pueden pensar diferente. Pero contestando su pregunta, hay jugadores que pueden dar más de una opción dentro del campo, pero yo me imagino a Cazares jugando como jugó cuarta-feira, ahí perto de los atacantes, porque él es muy bueno para manter la bola, para dar opción de juego y mismo para hacer jugar al time. Pero ahí también puede jugar Robinho o Dátolo. Eso es lo bon de tener tantas opciones. El tiempo va a ir dando más una respuesta. Ahora yo puedo imaginar situaciones y cosas, pero ainda faltan más juegos para eu también tener más certeza de la que tengo hoy. Aguirre, ainda en cima dessa situação, para muitos uma formação ideal seria Robinho, Cazares, Luan e Prato. Como funcionaria a recomposição neste caso desses jogadores, já que Robinho, Robinho, Cazares, Prato e Luan, quarteto ofensivo. Robinho. Recomposição, por exemplo, sim, do lado esquerdo. Geralmente, quem atua pela ponta esquerda, como o Patrick atuou, tem a recomposição sim, bem feita. Sim. Como funcionaria? Tá Clayton também. Por isso, é difícil quando tem tanto jogador bom, alguém tem que ficar fora. Então, são opções muito boas e que vai depender de os rendimentos, o que eles mostrem no campo. Eu posso imaginar muitas coisas boas, pero a realidade são os jogos. Então, vamos a ver, pode ser o que você falou, como não pode ser, porque acontecem coisas e eu gosto de realidades e eu tenho que fazer, viver o dia a dia, o presente, jogo a jogo. Por mais que pueda imaginar alguma coisa, prefiro ter mais certeza. Diego, não é uma mudança tão radical, mas, pelo menos
pelo que a gente pôde observar, você vai jogar com uma linha com dois armadores, que são o Cazares e o Dátilo. É o teste também de uma alternativa para momentos também, futuros? Todos são testes. Cada jogo é um teste para o jogador. Cada jogo. Para mim também. A verdade é que eu pido coisas para os jogadores, não só para eles, imaginando coisas que vão ter que fazer em situações a futuro. E acho que estes jogos permitem errar também. Eu tenho alguma ideia que pode não dar certa, e, bueno, depois vai servir para não fazer novamente e para começar a tirar conclusões. E eu preciso analisar bem as coisas. E são opções muito válidas. Dátolo joga muito bem, assim como Cazares. Por que não podem jogar juntos? Perfeitamente. Perfeitamente podem jogar juntos e se podem complementar. Porque Dátolo é um jogador mais que pode trabalhar um pouco mais por a esquerda e Cazares juntos um pouco mais para frente. Perfeitamente podem jogar. Sim. Aguirre, você vai ter todo mundo a partir das oitavas de final, o Atlético passando, porque o Cleiton não pode jogar essa primeira fase da Libertadores. Até lá você vai ter um tempo, mas o treinador pede um pouco de noite de sono para fazer essa formação ideal do Atlético, não, por exemplo, a Libertadores? A verdade é que não. A verdade é que não. Eu perderia o sono se não tivesse opções. Se viesse que tivesse alguma preocupação em alguma... en alguna en algún lugar de campo, alguna posición. Pero tener esas opciones, yo duermo muy tranquilo. Yo imagino que cosas buenas pueden acontecer. Eso es verdad. Aquí, o Atlético ya era un time forte, manteve una base competitiva. Aí veio o Robinho, agora também o Cleiton, jogador disputado por Corinthians, outros clubes. Tem um certo perigo também em ser tão favorito, porque agora se fala no grande favorito para conquistar Libertadores da América, ou o time é tão experiente que tira isso de letra? Libertadores, todos os anos eu vejo favoritos que não passam nem a primeira fase, ou ficam fora rapidamente. Então, favorito nada. Temos um bom time, que temos que trabalhar muito. Você outro dia viu que ganhamos, mas sofrimos bastante, não pudimos, por aí as expectativas eram muito grandes e não foram assim na hora de jogo, então não quero ter essa responsabilidade de favorito. Eu sei que tenho um time forte e um time que vai dar luta, pero también tienen otros times que son fuertes y Libertadores especial. Você puede tener un gran time, pero tener una mala noche y fica fuera de todo. Entonces, vamos a focalizarnos jogo a jogo y después vamos a ver hasta dónde este time es tan bueno, así como todos pensamos. Por eso no asumo para nada el lugar de favorito, porque eso no me aporta nada. Aguirre, dos volantes que vem jogando com mais frequência, só o Leandro Donizete ainda não marcou gols esse ano. É um pedido seu para os volantes chegarem mais? O Carioca fez um gol chutando de fora da área, para chutar de fora da área? Não, isso também são as características dos jogadores. Carioca não é a primeira vez que faz um gol de fora da área, porque ele chuta muito bem a bola. Y él fez ahora, fez, o año pasado, fez muchos goles importantes también chutando de fuera. Urso tiene la característica de hacer goles porque él va muy bien por alto en la bola parada y es normal que pueda hacer algún gol. Tal vez Leandro Donizete es un jugador más defensivo que no está tan perto de área y es más difícil tener opciones de marcar. Pero son circunstancias de juego y eu gosto que todos os jogadores possam marcar. Gostaria de ver a Marco Rocha ou a Douglas também podendo marcar algum gol. E isso acho que também vai acontecer em algum jogo.
Aguirre, a gente está com uma matéria especial no jornal em relação ao que os jogadores assistem na televisão e, pelo que a gente já apurou, muitos não gostam de assistir futebol. Até o Yuri esteve na coletiva anteriormente e ele foi ao contrário disso, mostrando que ela assiste muito futebol europeu, para aprender mais também, aplicar em campo o que ele vê na televisão. Você, como treinador, tem algum tipo assim, de conselho para os atletas para eles assistirem futebol ou você meio que fica por fora disso? Os tiempos mudaron, ¿eh? En mi época era lo normal era todo el mundo ver fútbol permanentemente o estar pendiente. Hoy tienen otras cosas que tal vez hacen que los jugadores no estén tan todo el día pensando en el fútbol. Pero es así y él está en la libertad de. Él gustaría que asistan fútbol y que puedan ser ter esse interesse de aprender e de melhorar. Mas eu não posso pedir isso fora de campo, porque não corresponde. São situações mais individuais. Muito obrigado.